Que assiste o meu canal, como é que vocês estão, gente? Vocês estão bem? Pra quem não me conhece, eu sou o Douglas Mauro, muito prazer aí pra todo mundo. Atualmente eu estou morando aqui nos Estados Unidos, galera. E pra quem não sabe também, a minha namorada, o nome dela é Júlia Olimpo, pra quem não conhece, ela está grávida, gente. E nós descobrimos a gravidez dela recentemente, e aqui nos Estados Unidos mesmo. Então hoje vai ser um dia muito importante pra gente. Mas antes de eu falar qualquer coisa, se vocês aí forem novos aqui no canal, vão se inscrevendo. Se você caiu aqui de paraquedas, seja muito bem-vindo, se inscreve aí pra estar fazendo parte da nossa família, deixa o like no vídeo que é muito importante mesmo, eu quero ver esse vídeo aqui bater 10 mil likes, galera, quero ver se vocês conseguem bater 10 mil likes e também já vai deixando um comentário aí que é muito importante pra eu estar sabendo o que vocês estão achando, e eu quero saber também o que vocês querem que a gente faça aqui, pra vocês estarem conhecendo e vendo aí do Brasil. Aqui embaixo vai estar aparecendo o meu Instagram, @douglas_mauro, também corre lá pra seguir, pra você ficar por dentro de tudo. Gente, então, deixa eu explicar pra vocês um pouco sobre o nosso dia, como vai ser hoje. Gente, agora são exatamente 8:30 da manhã. Nossa, eu tô com muito sono. Fui dormir muito tarde ontem, eu não consegui dormir, galera. E hoje nós temos a nossa primeira consulta marcada aqui em uma igreja nos Estados Unidos. Que, tipo assim, aqui nos Estados Unidos, pra quem não tem condição de pagar todos os exames em hospitais particulares, as igrejas, elas têm tipo um trabalho social, sabe? Que ajuda as pessoas de baixa renda, entendeu? Aqui nos Estados Unidos, cara, todas essas coisas que envolvem hospital são muito caras. E aqui não existe, tipo, hospital público, não tem essas coisas, entendeu? Graças a Deus a gente descobriu que a igreja tem esse trabalho social. A gente descobriu porque uma amiga nossa que teve o filho aqui contou pra gente. Porque nós fomos aqui em um hospital, galera, e os exames que a gente precisava saber pra, tipo, ver só se tá tudo ok, como é que tá as coisas, ia dar em torno de $700, que dá quase, tipo, 3 mil reais com o IOF, que é uma taxa que a gente ia ter que pagar de conversão e tudo mais. A gente ia ter que pagar o dólar de compra. Então ia dar um absurdo, ia dar, tipo, 3 mil reais só os primeiros exames. E infelizmente a gente não tinha como tá pagando todo esse valor assim à vista de uma vez, entendeu? E aqui nos Estados Unidos não existe tipo parcelamento, cara, tipo, de nada, não existe. Se você quer comprar qualquer coisa pelo site, tipo um computador, sabe, essas coisas assim, você tem que comprar à vista, galera. Você pode passar o seu cartão, mas só em uma vez. E aí a gente falou o quê? Vamos voltar pro Brasil urgente pra que a gente possa fazer os exames. Aí, galera, passou um dia, a gente foi em uma festa de um amigo nosso, e lá nós encontramos essa nossa amiga, e ela contou pra gente tudo isso sobre que as igrejas aqui fazem esse trabalho social. E aí, então, eu e a Júlia, nós saímos atrás aqui das igrejas, e nós fomos atrás de uma que tinha pessoas que falassem em espanhol. E aí nós achamos uma. Ela é mais ou menos perto aqui de casa. E agora a gente vai estar indo pra lá. A gente tem que correr porque a nossa consulta tá marcada pras 9:30 da manhã. A Júlia tá lá no banheiro, ó. Tô ouvindo barulho. Ela acabou de entrar no banho, ó. Puta barulho de banho, galera. E ela tá bem ansiosa. Eu também tô. Pelo que a mulher falou, a gente vai ter que esperar de 24 a 48 horas pra ficar pronto o resultado dos exames. Ela falou que depende de como tiver a fila de pessoas lá. Nós não fomos, tipo, logo no começo, quando a gente descobriu a gravidez atrás disso, porque a gente não pretende ter o filho aqui. A gente não tinha a menor pretensão de ter o filho aqui. Então a gente queria voltar pro Brasil pra gente começar a fazer os exames com o mesmo médico e tudo certinho. Que tem uma médica da minha família que ela teve eu, ela teve meu irmão, ela teve, mano, uma parte de meus primos. Todo mundo, tipo, da minha família nasceu com ela. Então a gente já tinha conversado, a Júlia já aceitou que a gente vai fazer todos os exames com ela. Que a doutora Márcia, eu tô muito feliz mesmo. Porque, cara, a pessoa que me teve, tipo, que fez eu nascer, vai fazer o meu filho nascer. Então vai ser uma coisa muito especial. Mas, de qualquer forma, a gente precisava fazer um exame só aqui pra gente ver se tá tudo ok, se tá tudo legal, pra gente poder voltar pro Brasil, sabendo que nós estamos com o nosso filho com uma saúde ok, que a Júlia tá ok. Então eu vou esperar a Júlia sair do banho e aí eu volto com vocês, tá bom? Aí, galera, olha quem acabou de sair aqui do banho. Bom dia, gente, tô com muito sono. Tadinha, mano, a gente acordou cedo, a gente foi dormir tarde. Já logo filmei ela aqui, ó, saindo do banho. Tadinha, mano, que eu tava aqui gravando. Aí logo quando eu acabei ela já saiu. Vai logo se trocar, mano, que a gente tá muito atrasado. Bom, a Júlia tá demorando muito. Eu vou esperar ela aqui fora, que ela tá demorando demais. Até que enfim, olha quem chegou até que enfim. Ó, meteu um óculão pra ir pra consulta. Minha cara. Nossa, eu queria o meu óculos também, mas eu quebrei ele sem querer, gente. E agora eu não tenho mais óculos então pra usar. Então vamos, amor, que a gente tá super atrasado. Então vamos lá, galera. E nós vamos tentar filmar lá pra vocês. A gente fez uma ligação lá pra eles, pra gente explicar que a gente era youtuber, tipo, que a gente queria gravar as coisas. Pra gente ter, tipo, uns registros disso, né? Pra gente poder mostrar pra vocês. Mas falaram que não pode filmar lá dentro por causa da igreja e tudo mais. Enfim, então bora pra lá logo e a gente volta com vocês lá. Galera, a gente acabou de chegar aqui na igreja, que nós fechamos de fazer todos os exames. Ó, a Júlia, ela já tá lá fora, ó, do carro. Ela já saiu. Tá vendo? E nós viemos aqui porque aqui tem uma pessoa que fala espanhol, então vai ser muito mais fácil pra gente, né, amor? Sim, vai ser bem mais fácil. Então a gente veio e eu tô
com muita fome, eu tô em jejum. Tá em jejum, tadinho. Eu acabei de vir comer uma melancia, ainda ofereci pra ela. Ela falou que realmente não pode, que ela pesquisou. Vamos ver como é que vai ser aí. Eu vou filmar aqui pra vocês, mais ou menos. Lá dentro, a gente já conversou e não pode filmar nada. Nossa, tá chovendo do nada, amor. Vai rápido, entra rápido, tadinha. Começou a chover do nada. Galera, olha a chuva que começou, já vai correr lá pra dentro. Nossa senhora, começou a chover muito, olha o céu. Tipo, logo de manhã, mano. Mas é chuva passageira, eu acho. E vamos entrar lá, aqui na igreja. E vamos ver como é que vai ser, mano. Não vai dar pra filmar lá dentro, mas vamos lá. Bom, gente, nós estávamos filmando aqui na frente, a mulher acabou de sair, falou que não pode filmar aqui, não foi, amor? Sim, ela acabou de sair, falou que não pode filmar. Ela viu a gente filmando, tipo, ela saiu aqui, ela falou que não podia estar filmando aqui. E aí a gente parou de filmar, mano, a chuva tá muito forte e eu vim aqui só pra realmente falar isso pra vocês, mano. Não pode filmar, eu não sei o porquê, mas não pode. Sim, galera, agora a gente vai entrar pra já fazer, porque já tá na hora que a gente marcou, né, amor? Na verdade, acho que já passou uns 4 minutos então, já. Vamos, amor. Vamos entrar. Eu tô muito e a gente já sai já. Logo. Vamos entrar, vamos entrar. Galera, nós acabamos de sair aqui da nossa primeira consulta. Graças a Deus parou de chover e deu tudo certo, não foi, amor? Sim, galera, deu tudo certo. O médico disse que tá tudo ok com o nosso bebê. A gente só vai voltar aqui amanhã pra pegar os resultados dos exames, que fica pronto 48 horas, né, amor? Exatamente. Aqui já tem algumas coisas, a ficha da Júlia. Ficaram prontas agora, mas amanhã que a gente vai ter mais detalhes mesmo quando sair os exames. Sim, até 48 horas, né? Eles falaram que eles vão ligar pra gente pra falar se vai ficar pronto amanhã ou depois de amanhã. Graças a Deus parou de chover e agora a gente vai pra casa. Tá ventando demais, eu não sei se tá dando certo a filmagem. Vamos pra casa, que eu tô morrendo. Nossa, a Julia tá passando mal de fome. Olha isso. E a gente vai contar algumas coisas que o médico falou pra gente e também a gente vai contar mais coisas no próximo vídeo, né, amor? Porque tipo, a gente vai buscar as coisas aqui pra saber certinho como é que vai ser. Bom, vamos entrar aqui agora no carro e partiu. Chegamos agora aqui em casa, galera. E aí, amor? Bora comer? Bora comer, que eu tô com muita fome, sério. Tadinha, tá com muita fome, mãe. Tá cedinho demais. E a Júlia tá aqui com a ficha dela. Mas, como eu falei, os resultados a gente só vai pegar amanhã. Sim, a gente tem que passar também pra comprar as vitaminas, né? É, exatamente, agora. Que já passaram já. A gente vai pegar os resultados amanhã ou depois de amanhã, né? Eles vão ligar pra falar ainda certinho. Mas sim. A mulher falou que não tem muita gente na frente, que talvez amanhã mesmo já fique tudo pronto. Ó, galera, então agora a Júlia pode comer. Lembra da melancia que eu falei? Agora ela já pode comer. Ó. Essa daqui tá no capricho, hein? E tá fazendo um leite pra Manu, né, amor? Já tá treinando. Já tá treinando aí, ó. Tá bom, então eu vou pegar uns pão aqui, algumas coisas, e aí... Pega o Todd. Vou pegar o Todd, algumas coisas aqui, e aí eu já volto com vocês. Gente, nós acabamos de chegar, a Júlia tá dando uma olhada aqui nos papéis. Na verdade, não tem muita coisa aqui, tem só a ficha dela impressa. Bom, e a Júlia agora tá comendo um bolinho aqui. Chegou aqui agora, que a minha mãe trouxe aqui pra ela, que ela tava com desejo de comer um doce. Deixa eu ver. Muito bom. Bom, gente, mais ou menos o vídeo foi esse. O vídeo foi pra gente explicar pra vocês como é que tá as coisas. Esse foi um vídeo um pouco mais sério do que os outros, né? A gente veio mesmo mostrar. Foi um vídeo também pra explicar aí pra quem tem vontade de ter filho aqui. A gente não conhecia, uma coisa muito interessante. Se você vem pra cá, você não tem muita renda, você pode ter o seu filho através das igrejas. Tipo, você vai pagando lá no hospital deles um precinho muito baixo mensal. E aí quando completa os 9 meses, você já tá já com o seu plano tipo pago, e aí você consegue ter o seu filho. Isso é um projeto social que eles têm aqui, porque aqui não existe hospital público. Gente, então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado de verdade. Sim, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Daqui 1 ou 2 dias a gente já vai estar com os resultados, daí a gente volta aqui pra atualizar vocês, pra gente mostrar algumas coisas, né, amor? Sim, e também corram lá no meu canal, que eu vou postar um vídeo continuação desse. Sim, galera, a Júlia vai postar um vídeo que é continuação desse aqui, que vai ser a gente mostrando tudo. Sim, galera, eu acho que eu vou postar o meu primeiro. É, porque eu ainda tenho muitos vídeos pra postar na frente desse, então tá uma confusão, galera. Os vídeos que vocês assistem hoje, a gente já gravou mais ou menos há 1 semana, né, amor? Isso, gente. Então, não se confundam aí. É. Mas a gente tá deixando vocês bem atualizados e é isso, gente. Um beijão, não esquece, se forem novos aqui, se inscrevam lá no canal da Júlia, o primeiro link da descrição. Isso aí, galera. Um beijo. Um beijão. E até o próximo vídeo. Tchau. Como é que foi a reação da minha mãe? Infelizmente, ela também não está aqui agora, ela está viajando junto com o meu irmão. Ó, como vocês podem ver, o carro do meu irmão nem aqui tá, mano, ele nem tá ficando aqui, porque ele tá viajando, ele, minha mãe, minha cunhada. E aí, então não tem nem como eu filmar minha mãe de novo. E eu também nem queria fazer algo do tipo, porque senão, tipo, não ia ser uma reação verdadeira. Então, né, amor? Não tinha como ela ter uma outra reação, sendo que ela já sabia. Então, eu acho melhor...